hurt me, you did several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh. Almoço pãozinho hoje, olha. Almoço pão hoje. O que que a gente vai fazer? Aqui é a nossa receitinha. Aqui eu tenho o meu fermento já pronto aqui, a minha esponja. É fundamental, gente, que ele esteja desse jeito aqui, todo preparadinho aqui, todo ativado. Isso é muito importante, isso faz toda a diferença no nosso pão. Aqui eu tenho uma xícara de leite, eu tenho 2 colheres de leite em pó, tenho uma xícara de açúcar, uma pitada de sal, tenho uma caixa de creme de leite, tenho 1/3 de xícara de óleo, metade de minha xícara, tá? 78 ml no caso aqui, e tenho 1 ovo. Esses são os ingredientes para o nosso pão e a farinha de trigo, que daqui eu vou usar um pacote e mostro para vocês quanto que a gente vai usar de verdade no total. Tá bom? Depois eu vou medir o restante e aí a gente vê quanto que realmente a gente no meu ovo, tá? Eu coloquei meu leite, agora aqui eu vou colocar o ovo. Nosso ovo. Nosso óleo. Nosso creme de leite. Nosso açúcar e a nossa esponjinha aqui, tá preparadinha, bem ativada, gente. Isso faz toda a diferença quando você for fazer o pão, viu? Ativa o seu fermento muito bem, que aí não tem erro do seu pão dar errado, ok? You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try.
Still I'm better with than without you. Oh, aqui tá a nossa massa sovada. Sovei por cerca de 10 minutos, tá? 10 minutos mesmo. Ela ficou bem molinha, ó, pra vocês verem, ó. Olha como que ela tá bem molinha. Ela tá bem molinha. Ela não tá soltando da mão, ela tá pegando na mão, ó. Mas olha como que ela tá, ó. Você coloca o dedo e ela volta, ó. Olha aí como que ela tá mole. Tá bem molinha mesmo. Porque essa massa eu não vou abrir, tá? Vou mostrar direitinho pra vocês como é que a gente vai fazer. Pra esse pão ficar bem molinho e bem saboroso. Agora aqui, um pouquinho de farinha de trigo em cima. E usei realmente 1 quilo de farinha de trigo. É o que a gente vai usar na nossa massa. Porque varia muito de massa pra massa. Então é 1 quilo. Sobrou só um pouquinho, então realmente é 1 quilo de farinha de trigo que a gente vai usar aqui na nossa receitinha. Eu vou cobrir aqui, vou deixar descansar aqui por 30 minutos e volto com vocês pra gente fazer os pãezinhos, ok? Eu tenho a minha assadeira aqui, é daquela bem grande, não sei o tamanho dela, mas é a bem grande, é a maior que tem. Ela já tá untada aqui, ó. E agora nós vamos lá fazer o nosso pãozinho. Aqui está o nosso pãozinho. Já passaram-se 30 minutos. Ele já, a massa já, a nossa massa daqui. Vamos colocar na pedra novamente. Gente, quanto que é importante sovar essa massa 10 minutos. Não colocar muita farinha de trigo nessa massa. Olha como que ela fica. Bem molinha mesmo. É uma massa bem levinha, ela fica bem molinha, muito importante, faz toda a diferença. Você pode falar, fazer, ah não, meu pão eu fiz, não deu certo. Se não deu certo, gente, é porque você não sovou o suficiente. Tem que sovar, é muito importante. Não colocar muita farinha, respeitar direitinho a quantidade de... Eu vou tirar aqui com a mão para vocês verem como que eu vou fazer esse pãozinho. Como que eu vou tirar assim, ó, gente, tipo uma mão cheia. Eu vou encher minha mão aqui, ó. Vou fazer aqui as bolinhas, ó, e vou tirar. Depois eu mostro pra vocês. Você viu como a massa tá pegando, ó? Mas é assim mesmo, tá? Vou fazer mais ou menos iguais. Porque eu não tô medindo, né, gente? Eu tô fazendo aqui no olhômetro, tá? E aí eu venho aqui e faço isso aqui, eu vou mostrar para vocês como que eu quero, como que eu vou fazer esse pão. Olha como a massa tá pegajosa, vocês estão vendo? Calma que vai dar tudo certo, gente. Não se apavore, vai dar certo. É assim mesmo, tá? Nós vamos dividir toda a nossa massa aqui. Você viu? Ela não deu conta. De tão molinha que ela tá. E é assim mesmo, tá? Vai trabalhar com essa massa, que é importante que a gente esteja sempre com a mão limpa da massa, tá, gente? Isso faz toda a diferença também, tá? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui as nossas bolinhas e a gente vai dar uma boleadinha aqui nelas, ó. Só pra ficar mais redondinha. E aí eu vou dizer pra vocês, vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer, tá? É muito simples, ó. Você põe aqui na palma da mão e vai colocando as pontinhas pra baixo, ó. Tá vendo, ó? Fazer aqui devagarinho pra vocês verem, ó. Eu gosto de fazer assim. Aí você vai enfiando a pontinha, as pontinhas pra baixo e ela vai arredondando, olha. Olha aí. E aí, assim, a gente vai fazer em todas, tá?
E aqui, gente, com todos os nossos pãezinhos aqui pronto, agora a gente vai fazer, vou mostrar como que a gente vai fazer aqui o nosso pão. Agora aqui a gente vem, ó, com a palma da mão e nós vamos fazer isso, tá? É assim mesmo, tá? Se grudar, você põe um pouquinho de farinha. Você pode usar também manteiga, tá? Se você não quiser usar farinha, você pode usar manteiga, tá? E eu vou botar aqui na minha forma, que não dá pra... eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. E aí depois eu mostro tudo pra vocês como que vai ficar. Ela tá aqui na minha frente. O espaço aqui é pequeno, não dá pra vocês verem. Mas, ó, fazer assim que é melhor. Com a pontinha dos dedos, ele vai abrir mais um pouquinho. E aí nós vamos fazer isso em todos, ó. É assim mesmo, tá? Estão vendo? Tá prontinho aqui. Vou levar para crescer agora e depois a gente continua com a nossa receitinha aqui, tá bom, gente? Aqui, ó, é uma colher de manteiga. Eu botei uma colher de manteiga, uma colher de açúcar, 3 colheres de leite em pó, uma gema de ovo e meia xícara de leite de gado, ok? E agora aqui a gente vai colocar em cima dos nossos pães, tá? Forno pré-aquecido a 180 graus e quando estiver prontinho eu mostro para vocês. O pãozinho ficou prontinho e eu vou mostrar aqui agora para vocês e experimentar com vocês como que ficou. Vamos lá experimentar essa delícia aqui hoje, vamos ver. Ficou o nosso pãozinho. Vou tirar aqui um pra gente. Vou tirar um aqui pra gente experimentar. Quero mostrar para vocês de pertinho, ainda tá morninho. Não tá totalmente frio, mas tá bem morninho. E olha que delícia! Olha isso, gente. Olha aí. Vamos lá. Vou botar aqui pra gente. E olha. Olha isso. Olha como é que você tira. Olha isso. E aqui está. Os nossos pães, tem mais ali como vocês viram, e eu vou experimentar essa delícia com vocês. Olha aí, gente, para vocês verem direitinho como que ficou os nossos pães. Olha isso, que maravilha, não? E agora eu vou experimentar com vocês essa delícia. Junto o nosso pãozinho. Vou pegar uma aqui na mão mesmo, gente, porque é pão, né, gente, aqui. A mão tá limpinha e vamos experimentar essa delícia. Olha isso, gente. Olha aí de pertinho para vocês verem. Não precisa nem de manteiga. Olha isso. Gente,
Delicioso. Não fica doce. Fica muito levinho. Fica bem molhadinho. Olha para vocês verem. Muito molhadinho. Fica uma delícia. Fica muito bom. E muito, muito saboroso. Gente do céu, que delícia. Isso não dá para parar de comer. É muito bom, é muito delicioso. Olha. Espero muito que vocês gostem dessa receita, que vocês façam na casa de vocês, que vocês compartilhem, que você deixe o joinha aí. Vai ajudar muito o meu canal, tá bom? Um beijo no coração de todo, que Deus abençoe a todos vocês. Fiquem todos na paz de Deus. Tchau.